nós vamos cantar uma última música, depois nós cantarmos essa música, nós vamos orar e depois nós vamos estar encerrando o culto dessa noite. A música diz, amigo de Deus, o pastor Everson falou que não existe nada melhor do que ser cuidado, do que ser amparado por Deus. Então não existe nada melhor do que estar cuidado do amigo e de ser amigo de Deus, o nosso bom pastor. Convido os irmãos a colocarem em pé, nós vamos estar cantando essa música para que nós possamos ficar refletindo durante a semana que Jesus é o nosso bom pastor, que Jesus é o nosso amigo. Mas para que nós possamos ser amigo de Deus, nós precisamos deixar que Ele cuide, estar na presença dEle, deixar que Ele puxe com o cajado quando a gente estiver saindo. Então nós precisamos nos entregar totalmente a esse grande e maravilhoso amigo. Principalmente, Senhor, pela mensagem que nós ouvimos, quando a melhor coisa que nós podemos
somos agradecidos, Senhor, pela participação de todos aqueles que nesta noite cantaram e que também, ó Deus, oraram, intercederam e que todos, ó Deus, possam ter sentido a Tua presença em nossas vidas, como também na vida de cada um que aqui estiver. Guarda, Senhor, nosso Deus, leva-nos aos nossos lares, prepara-nos para a semana e que nós tenhamos uma semana na Tua presença, fazendo com que, ó Deus, as nossas vidas sejam vidas abertas diante de Ti. Te pedimos estas bênçãos e tais agradecemos no nome santo de Jesus. Amém. Se nós podemos sentar, tenham todos uma boa semana.